Hey. Thank you.
Thank you.
there. Purtroppo è tappo, ma come? Thank you.
Padlona. Thank you.
Ciclista. Thank you.
pojď. Kolik? 45? No. Pojď, ještě drží kamera. Ještě furt jede. No. Tak já ji vypnu.
Pode ajudar me a filmar? Ajudar me a filmar, pode? Filmar. Ajudar me a filmar. Não. Filmar. Não filmar. Não. Este forte, hein? Não. Já está a sentar deixar escala. Não tem mais ele. Hai, jadi setiap rumah bater.
by neměli smrdět, ty máš gumy. Nesmrdí, já mám rezinu. Nesmrdí, já mám rezinu.